Estamos de volta para o segundo bloco de Ciência e Pesquisa de hoje, conversando com o professor, mestre e jornalista Hildo Silva da Silva, diretor-geral da Unisul TV. Bom, você pode assistir a essa entrevista no nosso blog, cujo endereço aparece aí na sua tela, e também fazer perguntas ao professor Hildo no e-mail ciência.pesquisa.unisul.br. Sr. Hildo, nós falávamos no bloco anterior do impacto que a Unisul TV causou à comunidade em virtude de trazer notícias nossas, da nossa cidade, da nossa região, enfim, nesses locais, né? Isso. E eu lembro que houve um depoimento do nosso prefeito atual, o professor Manuel Bertoncini, doutor Manuel Bertoncini, dizendo o seguinte, que graças à televisão, à Unisul TV, ele conseguiu levar a mensagem dele aos quatro cantos da nossa região, especialmente no município de Tubarão. E se eleger prefeito. E se eleger prefeito também. Claro. Se a gente pegar um tempo anterior a esse mandato do prefeito, em outros prefeitos, a população pode nos ajudar com isso, professor claro. Gilson. Quantas vezes o prefeito Carlos Stipe apareceu na televisão no primeiro mandato? E o anterior, e o Genésio, e o Irmoto, que não tinha televisão aqui. Para ir na televisão, eles tinham que ir a Criciúma, Porto Alegre, a Florianópolis. Né? Então... E a lei eleitoral nos obriga, mesmo como emissora educativa, a ceder horário para discussão política. Perfeito. E mesmo que a lei não fizesse essa previsão, nós teríamos provocado, porque nós fizemos 7 debates para candidaturas de prefeituras, nós fizemos um debate para governador. Nenhuma emissora do Estado, professor Gilson, fora as de Florianópolis, promoveu um debate para governador. E o governador eleito, o Raimundo Colombo, esteve aqui, teve um cenário montado onde nós estamos. No programa anterior, aí, o professor Rafael Matos fez esse comentário e lembrou da importância, falamos sobre a hora do voto, né? Então, são projetos que a gente inventa e que são trabalhos, são muito trabalhosos para nós, mas se nós não fizermos a diferença para a nossa comunidade, não nos interessa montar uma televisão que a universidade pede que seja da comunidade. Nós não trazemos aqui só coisas da Unisul, nós trazemos aqui coisas da comunidade, que interessam à coletividade. É o buraco de rua, é uma denúncia, é uma notícia triste, é uma notícia alegre, são informações boas, são informações ruins... Mas nós temos que dar informação. Né? E aí tu falou da nossa equipe de jornalismo. Nós trazemos com a Unisul TV para Tubarão aquela caixinha mágica que está na sala de todo mundo, dando notícia do Rio de Janeiro, de São Paulo, de Brasília. Então agora tem uma caixinha mágica a nosso serviço, exatamente, a serviço da nossa comunidade. Você que está assistindo a caixinha mágica, o se refere à televisão. É a televisão que está lá na sala, aí na sua sala. Nós estamos invadindo a casa do nosso nobre telespectador para levar essa mensagem, para discutir essa questão. E por isso a importância da televisão. Há quem diga que a televisão vai acabar, como disseram que os jornais vão acabar, que a internet vai assumir tudo. Eu acho que a televisão pode deixar de ser essa caixinha que a gente tem e passar para dentro do computador. Uhum. Mas quando os computadores forem melhores, porque hoje é muito lento, as conexões são caras, e a televisão, como tu falaste, Jus, é gratuita. Com boa imagem, como eu disse, tem mais de 750 repetidoras, a imagem é gratuita na casa das pessoas. Nos Estados Unidos, a TV é paga. Exato. Na Inglaterra tem imposto para que as pessoas assistam televisão. No Brasil é de graça. Então, exato, quem é que vai comprar o jornal para ver TV se a notícia está ali à disposição? E depois, professor Hildo, assim, com certeza, e você que nos assiste em casa, sabe muito bem que a televisão traz programas educativos, interessantes, prazerosos, né? Muito movimento, muita coisa interessante. E aí, dificilmente vai ser substituída por qualquer outro tipo de máquina. O computador tem o seu lugar, tem o seu papel e é irrevogável esse papel, né? Mas a televisão é fantástica. E com a Unisul TV aqui na nossa região, mais ainda, né, professor, visitando os locais. Eu já vi aqui, por exemplo, na Unisul TV, em vários telejornais, o major Carlos Moisés, do Corpo de Bombeiros, o prefeito, presidente da Câmara de Vereadores, o Sérgio Batista, o prefeito Manuel Bertoncini, vereadores, pessoas da comunidade, enfim, pessoas que conhecem a nossa realidade e você... nós temos o prazer de ter de você, sob a sua coordenação, esse trabalho, que é um trabalho fantástico. Obrigado, Gilson. Professor, o senhor sabe que a comunicação, e o senhor trabalhou com comunicação há muito tempo, a comunicação é a alma do negócio. Né? É preciso comunicar. O Chacrinha, já há 30, 40 anos, dizia: quem não se comunica se trombica. Se trombica. E, no nosso caso, a cidade não se comunicava. Né? Porque publicar num jornal tem uma boa leitura, os jornais de Tubarão. Uhum. Mas não chegam naquelas famílias mais necessitadas, mais pobres. Absolutamente. Né? A gente vai num colégio, a gente vai num bairro, a gente vai em alguns lugares,
as crianças assistem os nossos programas. Aí tu fala de diversidade. Nós temos programas de música, de clipes nacionais e internacionais, o Clipe Aqui. O Clipe Aqui com a Denise. Agora com os estudantes de jornalismo, a Denise se formou aqui. Perfeito. A Denise era cinegrafista, formada em publicidade. Se formou em jornalismo e hoje é repórter da TVBV aqui. Exatamente. Em Tubarão. Eu a vi esse dia. Então nós estamos brigando com ela, porque ela está dando notícias melhores que nós damos notícias melhor que ela, mas é uma briga sadia, positiva, ela aprendeu com a gente, ela mora no nosso coração, tanto que a gente ainda faz referência a ela. Hoje os estudantes do curso assumiram esse papel, tem estagiários aqui. Então apresenta lá a Júlia, a Karine, o Ed, o Rui e a Priscila. São meninos que assumiram, meninos e meninas que assumiram o programa. Me pediram, professor, nós podemos fazer? Vamos fazer. Né? Então eles estão treinando e ao mesmo tempo levando. E o que eles fazem hoje? Quando é a Karine que faz o programa, o que, que ela faz? Ela escolhe o gosto musical dela. Claro. Aí vem o Rui e faz a mesma coisa. Ele pega as músicas de preferência dele. Ele, claro. O Edivelto pega as músicas que ele gosta. A Priscila, idem. E a Júlia, a mesma coisa. E todos são contemplados. Com a melhor qualidade musical. Claro, claro. E mostra um programa jovem feito por jovens. Exato. Né? E tem uma variação. Isso tem enriquecido. Claro. E fora essa variação, nós estamos falando disso tudo de um programa só. Aí tem Ciência e Pesquisa, que traz a universidade para a comunidade. Mais ainda, né? Fora todos os projetos que a Unisul já tem e atendimentos que garante. Exato. Mais esse programa levando informação. O Canta Viola, que é um programa de 2 horas. Né? Muito interessante. A Hora do Emprego, Gilson. Nós tivemos no gabinete do ministro das Comunicações... Acho que uma meia dúzia de vezes o Hélio Costa e agora o Filardes. Nós vimos várias vezes no gabinete do ministro, espero poder ir outras vezes no gabinete do ministro, porque a gente vai lá e discute as coisas boas para a nossa televisão. O ministro Hélio Costa, então o ministro Hélio Costa, quando soube que nós tínhamos um programa chamado A Hora do Emprego e que o cidadão sentava à frente da câmera e lia 60, 80 vagas de emprego por semana para a comunidade, ele ficou boquiaberto. Ele disse, não acredito, eu quero ver esse programa. Nós mandamos para ele a documentação, mandamos para ele o programa, ele depois nos respondeu, olha, ficou maravilhado com a inovação. Quer dizer, é óbvio, é um programa óbvio, está em todos os jornais, tem classificados com emprego, mas isso na televisão de graça... Eu, particularmente, nunca havia visto isso e realmente é fantástico o que o Fernando tem feito. Né? O Fernando é uma figura extraordinária, ele levanta aquelas vagas todas, produz o programa e não é jornalista, ele é químico, foi seu aluno exatamente. Lá, né? Quer dizer, então está terminando o mestrado dele agora na área de química, mas ele é um cara envolvido com a comunidade. Né? E nós temos ainda o pessoal do direito da Unisul, que está fazendo direito na TV, nós temos a dona Reneuza, que faz... o Cidadania, nós temos os padres que dão uma palavra de fé, o pastor num momento de reflexão também, né? A palavra de Deus, a palavra de Cristo é trazida por duas tendências, duas vertentes religiosas, o catolicismo e os evangélicos. Então a gente, como universidade, nós temos uma diversidade, pluralidade. Nós temos os telejornais, são o nosso carro-chefe. Nós temos uma equipe dedicada... Já tem, inclusive, no próximo bloco, falar mais... Vamos começar falando sobre ele, desculpe, professor. Os telejornais são o nosso carro-chefe. Por quê? Porque é onde nós vamos despertar a atenção da população, Gilson. A população quer se conhecer, quer ver notícia daqui. Então não adianta ligar a televisão e assistir o que passou em Florianópolis. Exatamente. Nós estamos a 135 quilômetros de Florianópolis. Mas isso é muito longe para o dia a dia das pessoas. Exato. Vamos falar mais sobre isso daqui a pouco. Perfeitamente. Pode ser? Estamos conversando com o professor, mestre, jornalista Hildo Silva da Silva, diretor-geral da Unisul TV e grande responsável por esse poderoso veículo de comunicação e de entretenimento que é a nossa Unisul TV. Você pode assistir essa entrevista no nosso blog, cujo endereço aparece aí na sua tela, e também enviar perguntas ao professor Hildo no e-mail ciência.pesquisa@unisul.br. 3 minutos e já voltamos.